Fala, Heitor. Bom dia, pessoal. Vambora. Salve, salve, Rezendão. Muito bom dia, galera. Bom dia, bom dia. Bora, né? Começando aí mais um bate-papo. Eu e o grande mestre Rezende, vamos falar um pouquinho aí sobre a questão. Qual é a questão, Rezende? Só para a gente lembrar, né? Ó, pessoal, o mundo ele vive ciclos monotemáticos, né? Então, vivemos durante muito tempo a pandemia. Tivemos outros tópicos aí, como por exemplo a tragédia lá em Petrópolis, mas agora todo o noticiário, todo o debate é a guerra da Ucrânia, né? E aí, como tem muita informação e desinformação, achamos sempre prudente trazer para vocês aí a atualização, sempre focado naquilo que pode ser abordado na sua prova, sem entrar aqui em debate futurologista e nem opinião política, porque nós até temos e até pontuamos no evento, mas o objetivo, né, Heitorzão, é sempre armar os alunos para o possível tema de redação, discursiva e prova objetiva. Exato, galera. Essa temática nossa, Rússia, Ucrânia, esse conflito, muita gente se tornou especialista em falar sobre, tá? Mas muita gente nunca nem leu sobre. Foi começar a ler agora, né? Nos últimos 7 dias, 8 dias, começou a ler sobre. Então tem que ter esse cuidado com as fontes que nós utilizamos aí. Obviamente, é um tema que envereda muito o campo político, claro. É um tema que traz muita repercussão, sem dúvida. Tema que pode desdobrar para a gente aí muita coisa, desde questões para a sua prova de atualidades, mas, acima de tudo, temas de redação têm inúmeras possibilidades. E aí, ao longo da aula, a gente vai apontando algumas com vocês. Olha a Camila, Rezendão, uma pergunta aí já para a gente mencionar. Vamos falar sobre o ataque da usina nuclear? Vamos sim, Camila, vamos falar sobre tudo, vamos fa falar de tudo um pouco sobre esse conflito. Rezendão, vamos jogar aquele mapinha já para a galera começar a perceber a gravidade do negócio? Aí, Vamos lá. galerinha, dá um bizu, tá? Dá um bizu. Aqui nós temos um mapa com algumas partes da Ucrânia já tomadas, né? Em uma fase avançada, né? Aqui em especial, tomada, a gente pode citar Kherson, né? Isso aqui é bastante preocupante. Esta noite foi muito grave em Kharkiv, né? Muito ataque em Kharkiv, mas ainda não foi tomado. Kiev também, muito ataque, mas não foi tomado. E eu vou destacar e deixar para o Rezendão falar sobre um pouco essa premissa aqui de Mariupol, né? Mariupol aí, Rezendão, o que que você acha sobre Mariupol e esse processo, né? O pessoal diz, ah, não tomou? Ah, tomou, não tomou, tomou, não tomou. Mariupol é importante para a Ucrânia? Então, Heitor, eu queria pontuar uma coisa um pouco antes, que tem a ver com essa história da usina nuclear, tem a ver com essa questão das tomadas aí de cidades estratégicas, né? Desde a Segunda Guerra Mundial, que o mundo aprendeu que a propaganda de guerra é uma das frentes de batalha muito importantes, né? Quem ganha opinião pública ganha guerra, um governante que está em guerra, ele precisa manter o seu povo sempre com a impressão que está vencendo, que é a máquina de propaganda nazista, né? Nesse sentido, tem um filme que eu acho um dos mais legais e dos melhores para entender um pouquinho isso, que é um filme chamado Raça, aqui no Brasil, que é o filme da história do Jesse Owens, né? O famoso corredor velocista negro que vence 7 medalhas na frente do Hitler. E esse filme ele conta como pano de fundo a propaganda nazista. Então, a primeira coisa é isso, né? Quando a gente ouve uma propaganda dizendo que estamos na ameaça de um acidente nuclear, quando o presidente Zelensky ele diz que a Europa tem que ser toda desocupada se a usina explodir, tudo isso é propaganda e retórica de guerra, né? Por outro lado, a Rússia diz que não, que ela bombardeou apenas uma parte que não tinha risco algum. A própria agência nuclear ucraniana dizendo que não existe risco de explosão nuclear. Então, assim, a gente sempre tem que filtrar, tanto da parte russa quanto da parte ucraniana,
a máquina de propaganda de guerra, porque cada um faz a sua retórica, né? E aí, voltando para o mapa que o Heitor apresentou, voltando para o mapa, na verdade, pessoal, só para a gente se localizar, né? A Crimeia, que está ali embaixo, ela já tinha sido tomada pela Rússia, tinha um movimento separatista lá pró-russo, e aí nem teve esse auê todo quando a Crimeia foi tomada, né? E a Crimeia, ela é extremamente importante, porque a Crimeia, ela dá acesso ao mar, né? E nesse sentido, é uma zona estratégica, justamente porque, do ponto de vista estrutural, permite que a Rússia tenha acesso ao Mar Negro. E aí, tanto Donetsk quanto Luhansk são os famosos motivadores iniciais da guerra, né? Olha o João Paulo aí, nosso querido professor de informática, JP sempre presente. Nós até fizemos uma propagandinha, né? Na aula de informática. Nós até fizemos uma certa propagandinha sobre a guerra, mas entramos no tema central, que era informática. E aí, tanto Mariupol quanto Odessa, quanto lá em cima, né, Kharkiv, na verdade são cidades estratégicas e cidades que têm armamento nuclear e armamento bélico, né? E aí eu retomo para o Heitor o seguinte: pessoal, olha, tomem cuidado, porque eu sempre tendo a filtrar a grande imprensa e eu sempre tendo a filtrar aquilo que os tatores da guerra estão dizendo, né? Então, quais são os quatro motivadores? Aí eu queria passar para o Heitor. Os quatro motivadores centrais da guerra são o território histórico, que era da União Soviética até 91, o desfazimento da União Soviética e a rápida aceitação de independência por parte do Ocidente de várias repúblicas, dentre as quais a Ucrânia, que foi a primeira ou uma das primeiras a serem entendidas como independente. Então, essa questão do território histórico e como ele foi desfeito é um elemento. O outro elemento é, segundo a retórica russa, a independência dos territórios e a proteção dos territórios que se reivindicavam independentes. O terceiro argumento é o avanço da OTAN, que, após o fim da União Soviética e o fim do Pacto de Varsóvia, vai avançando e a Ucrânia solicita entrada. E o quarto motivo é a volta do protagonismo russo, né, que deixou de ser protagonista desde o fim da União Soviética. Então, acho que esses quatro elementos centrais, Heitor, eles dão o um norte aqui para nossa aula, né? Vai lá. Com certeza. É, quando a gente fala e olha um pouquinho, né, da dominação russa sobre a Ucrânia, né, a Crimeia ali, que já foi anexada em 2014, tem uma relevância econômica e geográfica gigantesco, né? E eu sempre gosto de retornar em 1994, né? Aquele memorando de Budapeste nunca sai da minha cabeça quando eu acompanho qualquer notícia sobre o avanço russo sobre a Ucrânia, né? Lembrando que a Ucrânia abriu mão em 94, comemorando das suas armas nucleares, a fim de que três países em especial a protegesse e assegurasse seu território: Rússia, Estados Unidos e Inglaterra. E em paralelo, né, França e China também corroboraram ao memorando. Mas está tudo tranquilo, está acontecendo. E agora, deixe-me fazer uma observação aqui sobre a tentativa de domínio, né, russo sobre Mariupol, que é o principal porto ucraniano, né? Ele abastece basicamente boa parte do país, garante a saída de carga e é uma das principais ligações pelo Mar de Azov, que eu até destaquei aí para vocês, aqui, ó, o nosso Mar de Azov, ao Mediterrâneo, né? Assim como o Mar Negro também traz esta saída, traz esse viés. Então, nós estamos percebendo que a ofensiva russa, ela vem sendo muito organizada, né? Escolhendo pontos estratégicos e, na maioria dos casos, né, o ataque vem sendo orquestrado visando, né, acertar quem? Bases militares, o domínio ucraniano, né? Recentemente nós vimos aquela foto, né, do soldado ucraniano que postou no
no ginásio ali, que eles estavam reunidos, e o pessoal da Rússia percebeu, né? Tinha ali um infiltrado que conhecia a região, e o pessoal bombardeou o ginásio. Sério, professor? Sério. Então, nós estamos em um momento de grande tensão. Essa tensão, ela vai ser diminuída nos próximos dias? Talvez a gente comece a ter uma diminuição quando, obviamente, os acordos entre Rússia e Ucrânia começarem a surtir maiores efeitos, né? Ontem a gente viu aí a aprovação da criação do corredor humanitário, que eu achei um avanço bom para os civis, mas para o que tange a guerra, a gente percebe que se eu estou criando um corredor humanitário para tirar os civis, é porque o conflito tende a se estender. Então nós temos aí uma problemática. O que que você acha disso aí, Rezende? Na verdade, cara, eu estava aqui refletindo, né? Que tem uma coisa importante que é assim, ó. O Brasil, ele teve uma pequena inflexão na sua posição. Aí você percebe que a intenção política, ela é diferente da intenção diplomática. Então, o presidente Bolsonaro, ele tende a ter uma posição mais neutra, até para garantir as relações comerciais do Brasil com a Rússia. A Rússia, ela fornece muito, a balança comercial Brasil e Rússia é desequilibrada, né? A Rússia fornece muito fertilizante para o Brasil. Então, é interesse do Brasil não romper relações comerciais com a Rússia. Mas eu dizia no nosso primeiro evento que eu achava muito difícil a diplomacia brasileira, historicamente, não se alinhar de novo aos Estados Unidos, né? Não deu outra, né? Então, o Brasil na ONU... O Brasil, diplomaticamente, é o Brasil, cara. Então, por mais que você tenha um presidente que queira ficar neutro, a diplomacia brasileira, ela sempre reza para o mesmo santo. Então, em todas as votações que aconteceram até agora, Conselho de Segurança e Assembleia Geral, o Brasil ele assume uma posição que é uma posição alinhada aos Estados Unidos, que é uma posição de aprovar intenções de veto, intenções de repúdio à invasão russa, né? E aí sempre o diplomata brasileiro ele dá aquele assentinho, né? Põe aquele limãozinho crítico, mas na hora de votar é sempre alinhado, né? E aí, assim, né? Por exemplo, fala-se muito do Tribunal Internacional de Haia e os crimes de guerra, o julgamento dos crimes de guerra, que o Brasil não assinou. Bom, mas em primeiro lugar, é importante lembrar que o presidente brasileiro também está lá em Haia por conta de crimes cometidos em tese na pandemia de negacionismo, né? Então, essa é uma variável. E outra variável, Heitor, é que, assim, né? Na minha opinião, essas negociações, elas ajudam os dois lados a se armarem para a guerra. E por que eu estou dizendo isso? Porque a Rússia... Assim, ó, vamos recuperar historicamente, aí o Heitor pode até aprofundar. Antes da Segunda Guerra Mundial, você não tinha garantias humanitárias numa guerra. Então, você atacava e destruía cidades, alvos civis e militares. Depois da Segunda Guerra Mundial, Liga das Nações, ONU, Conselho de Segurança, você tem a questão humanística da guerra, de não atacar alvos civis, de não destruir cidades. Então, é nesse sentido que cria-se o corredor humanitário. Mas, na verdade, Heitor, olha que interessante. Se a gente for olhar para o poderio bélico da Rússia e da Ucrânia, é uma disputa desigual, né? É uma disputa absurdamente desigual. E a Rússia poderia ter ocupado todo o território ucraniano se não fossem todas as, digamos, limitações necessárias que as resoluções humanísticas de guerra tratam desde a Segunda Guerra Mundial. É óbvio que você vê prédio civil sendo destruído, você vê alvos civis sendo destruídos e mortes civis, mas se você desse uma liberação geral, simplesmente você destruiria o território ucraniano e invadiria Kiev. Então, essas resoluções humanitárias de guerra travam também o avanço russo, né? Porque você não pode descaradamente começar a atacar alvos civis. E a Rússia ela precisa ganhar tempo, né? Para ter mais contingente, para ter mais estrutura, para continuar avançando. E, de outro lado, a Ucrânia ela também precisa ganhar tempo para tentar diplomaticamente resolver, para salvar, inclusive, a vida do presidente e manutenção do governo e do próprio Estado ucraniano e esperar as armas que estão vindo do Ocidente. Então, a minha impressão é um pouco parecida com a do Heitor, que o avanço do corredor, né, para os civis poderem sair é um avanço,
Mas essas negociações, me parecem, um passa-moleque de ambos os lados, para os lados eles se estruturarem para uma guerra que parece que ela vai ter muita, muita consequência para frente, né? Eu acho mais ou menos isso. É um fato, né? A gente vem observando ao longo dos últimos 8 dias, né? Praticamente de extensão de guerra, hoje entrando no 9º dia, uma situação interessante, que é o posicionamento de diversas partes do mundo, né? Você pega a União Europeia agora quer a Ucrânia dentro do seu bloco. Ok. A gente vê a fala do Biden dizendo: nós não vamos avançar sobre quem não é o nosso parceiro. Entre aspas, a Ucrânia não está na OTAN, então eu não vou ter essa preocupação. Em contrapartida, nós tínhamos um discurso da China na semana passada, onde o Xi Jinping havia dito que não deixaram outra opção à Rússia, e agora ele já retrai e está naquela premissa do que não, vamos trabalhar para o cessar-fogo e a pacificação. Você pega o Macron dizendo quem vai pagar a conta disso tudo é a Europa. E aí, quando a gente começa a analisar friamente, quem paga a conta disso tudo é a população, né, Rezendão? Você fez uma postagem hoje muito organizada, e é exatamente isso. Quem paga a conta e quem vai pagar todo esse pato, essa problemática, é a população. E aí, quando a gente fala da população, eu já vou falar aqui de ambos os lados, né? Eu não posso falar somente a população ucraniana, mas também ela, né? Eu já tenho 1 milhão de refugiados, né? Hoje, quando a Acnur atualizar os dados de refugiados no mundo em 2022, certamente a Ucrânia vai estar na quinta, na quarta ou na quarta posição. Acho que na terceira ela não chega. Mas ela vai passar Mianmar e tem grande chance de chegar ao Sudão do Sul. Ah, você está brincando, professor. Não. Então, os refugiados ucranianos é um problema seríssimo, que vem quente para a prova. Mas eu olho também para a premissa russa, né? Você pega lá o Roman Abramovich, o dono do Chelsea, que vai vender o clube londrino, né? Vai vender o seu clube, que inclusive foi campeão mundial recentemente, pela primeira vez na sua história. E essa venda, a gente sabe que não é um desejo do Roman, né? A gente sabe que são imposições, são sanções. E este processo, muitas vezes, a gente não acompanha, né? Como se para a população russa estivesse tudo bem, né? Não vou dizer que, em critério de medo de ataque, para a população russa até aí está tudo bem, né? Mas para empresários, para a economia russa, para as relações internacionais, questões de diplomacia, cara, está difícil para ambos os lados, né? Então nós temos que ter esse contraponto, né? Não é olhar para a Rússia e dizer, ah, ela é tão boazinha. Não, não, não é isso, né? Mas eu tenho que ter um discernimento técnico de que também vai ter sanções, também teremos grandes problemas que enveredam a empresas, a pessoas, entre outros fatores, né? Vai lá, Rezendão. O Heitor, na verdade, a guerra, ela interessa muito economicamente para quem detém o poder, né? Porque tem a indústria da guerra. Então, você já vê uma movimentação de commodities, né? Por exemplo, hoje eu estava assistindo aí um canal importante de notícias da TV Paga, e aí eles estavam fazendo uma matéria numa padaria que eu gosto muito, que é uma padaria lá na Avenida Paulista, famosona, e eles estavam falando sobre o trigo, né? E o pão, e o preço do pão, e o trigo. E aí a Argentina já dizendo, manda para nós aqui que nós garante o pão para o brasileiro aí até quando for. Então é óbvio, né? Na política e na economia não tem espaço vazio. O espaço vazio é sempre ocupado por alguém. E aí tem a certeza, né, que girassol, fertilizante, todos os commodities que são vendidos pela Bielorrússia, pela Ucrânia e pela Rússia, alguém vai ocupar o espaço. E alguém vai ocupar. E vamos ser sinceros, Heitor.
O Brasil, ele é um exportador do agronegócio, né? Um forte exportador do agronegócio. E quando você tem um aumento das commodities, do preço das commodities, por conta da guerra, o Brasil, ele também, em tese, ele se beneficia nesse sentido. Tudo bem, tem o prejuízo do preço da gasolina, tem o prejuízo do preço para o mercado interno do alimento, mas a guerra, ela não se iludam, né? Ela gera milionários, né? A Segunda Guerra Mundial, ela criou duas superpotências que foram os protagonistas da Guerra Fria e que a consequência, inclusive, do fim de uma das superpotências tem a ver também com a guerra atual. E aí, sobre os povos, eu fiz uma postagem, Heitor, falando que a Nike, a Apple, a Ford, elas iriam parar de vender os produtos dentro da Rússia, né? E aí você pode pensar, ué, mas não quer dizer que o cara não vai mais andar de Camaro com iPhone 13 e utilizando o Nike Air Jordan? Na verdade, não é o consumo, é a cadeia vinculada à venda desse produto, né? Tem gente que trabalha nas lojas, tem gente que trabalha na infraestrutura logística, tem gente que trabalha na distribuição. Então, quando você tem uma loja de uma empresa internacional dentro de Moscou, que é um dos principais mercados do mundo, você tem a consequência da cadeia produtiva, muito menos do que comprar iPhone, né? Então, quem sofre é o povo. E Heitor, tem uma coisa interessante que é a seguinte, né? A economia da Rússia é do tamanho do Brasil ou menor. Então a gente fica pensando na Rússia como uma superpotência econômica, e na verdade é um dos maiores países do mundo, tem um dos maiores PIBs do mundo, mas parelho ali com o Brasil, né? É que essa questão de posição do PIB sempre muda por conta da atividade econômica, né? Então o Brasil era 11º, foi para 19º, já foi 6º, porque tem muito a ver com a época do ano e com a sazonalidade do produto. Mas a Rússia, ela não é um país maior que o Brasil do ponto de vista econômico. É um país maior do que o Brasil do ponto de vista da influência geopolítica, por conta de toda a história. Quem sofre é o povo. E aí eu queria voltar a isso. Pessoal, tudo bem, né? É óbvio que quando você invade um país e você tem a retórica que vai proteger os territórios que reivindicam a independência e vai avançando para dentro da capital e você exige a deposição do governo, isso é um ato terrorista. Mas quando Zelensky, o presidente da Ucrânia, ele vai ontem na imprensa e diz o seguinte: risco de guerra nuclear, o que nem a agência nuclear ucraniana diz que tem risco. Quando ele diz a Europa tem que ser esvaziada, a Europa tem que ser completamente esvaziada porque vai ter guerra nuclear, ele também faz um terrorismo do Estado. E pessoas que nem estão acompanhando a guerra falam: fudeu, desculpem o termo, vai ter guerra nuclear. Então tem que tomar muito cuidado com a retórica, porque isso pode contaminar na hora da prova. O Heitor é professor de argumento de redação, de discursiva. E, Heitor, muitas vezes, se a gente se envereda por uma toca do coelho equivocada, você cria uma redação distante da realidade, né? Exatamente. Nesse campo de atualidades, galera, aproveitando o ensejo do Rezende, a atualidade vai ter sempre dois lados. Você não precisa defender nenhum, nem concordar, mas entendê-los é essencial, né? O que a gente vem observando é por ambos os lados, né? Hoje a Rússia menos, mas o Zelensky, ele vem fazendo muitos discursos com um grande teor apelativo, né? Desde aquela fala dele, ah, eu não quero carona, eu quero arma, eu preciso lutar, vocês me abandonaram. Tudo isso é uma estratégia midiática que ele vem adotando para, né, chamar a atenção da comunidade internacional, atingir os seus objetivos. Hoje, qual seria os objetivos da Ucrânia na figura do presidente? Apoio militar, apoio bélico, financiamento, tá bom? Agora, olha como que nós estamos. Quando você pega um discurso, né, ontem sobre o ataque à usina que já está controlado, né? Mas a hora que se bandeira que o poder destrutivo de uma explosão seria muito maior que Chernobyl. Cara, isso daí gera um pânico, gera uma fobia dentro da população europeia e mundial gigantesca, né? Mas aí a gente olha uma outra premissa. Quando os russos tomaram a maior usina nuclear da Europa, né? Atacam uma parte da usina
que eles tinham discernimento. E o bombardeio acerta e você controla, a gente percebe uma premissa. Qual? Não é somente destruir, né? A Rússia não quer chegar ali e destruir a Ucrânia em totalidade. A Rússia, ela está estabelecendo uma métrica expansionista, tá? Que visa defender aquele território. E aí tem um ponto. Se nós olharmos apenas na visão da Ucrânia, a nossa produção, ela tende a ser contaminada pelos viés ideológicos que são defendidos ali. E, obviamente, dá dó, dá pena? Claro que dá. Se você não olha a situação daquela população e não sentir pena, é porque você está com um problema de empatia gravíssimo, né? Não tem como eu olhar para a situação da Ucrânia e não pensar, meu Deus, né, até que ponto vamos? Olha onde chegamos. Mas eu preciso entender uma outra premissa, né? Que inclusive foi um discurso do Putin muito acalorado sobre será que os Estados Unidos gostaria que eu colocasse uma base ali no México? É um contraponto que a gente precisa refletir, né? E aí eu faço um pequeno retorno histórico, que é a permanência da OTAN, né? A OTAN, lá de 1949, né, obviamente, de 1949, no contexto de Guerra Fria, continua ativa, né, e hoje vem se expandindo sobre qual região? Sobre o leste europeu, né, uma região historicamente, culturalmente, geopoliticamente falando, que sempre teve uma grande proteção da Rússia. Né? Antes com o bloco da URSS e pós o URSS, a Rússia continua com essa premissa. Então, eu imagino também que para a Rússia não é fácil você ver a Ucrânia, que é o marco divisor, né, entre a economia russa e a Europa capitalista, flertando com a OTAN. Então, tem muitos fatores que a gente precisa analisar. E eu gosto sempre de ver todos para não turvar a minha análise. Vai lá, Rezendão. Ô, Heitor, outro dia perguntaram para mim qual é a sua opinião sobre... Numa aula, né? Qual é a sua... Antes do início da guerra, qual é a sua opinião sobre a política interna da França, o Macron? E aí a minha resposta foi, sei lá, porque eu não acompanho profundamente a política interna da França para ter uma opinião sobre os futuros candidatos a presidente. A pergunta foi essa, né, sobre os futuros candidatos a presidente. E aí, por que eu estou falando isso? Porque nós temos um hábito, de virar nós, sociedade, de virarmos comentaristas do cotidiano. Nós somos aqui dois professores que dão aula de atualidades, geopolítica, e todo professor de história, professor de geopolítica, trabalhando um tema que está extremamente em voga, né? Mas as pessoas, em geral, viram comentaristas do cotidiano. E aí, por exemplo, né, qual que é a declaração, qual que é a maior propaganda russa? Que o ministro das Relações Exteriores russo fez uma declaração, acho que ontem ou anteontem. Vocês, Ocidente, não sabiam dos crimes que eram cometidos nas regiões que reivindicavam independência, principalmente em Donetsk. E aí, ele dizia, então o governo russo, ele oprimia, ele matava crianças, matava mulheres, oprimia, matava. E aí, qual a minha opinião sobre isso? Sei lá. Porque eu não acompanho profundamente a realidade de lá. Então, eu estou dizendo isso pelo seguinte, pessoal, retomando aqui a pergunta que a Ana fez, né? Professor, fala sobre o presidente da Rússia, Putin, ordenar que o país coloque suas forças nucleares em alerta. Então, é um absurdo, né? A ameaça de uma guerra nuclear é um absurdo. Mas em que termos foi essa declaração? Foi frente à OTAN decidir declarar guerra à Rússia, o que não aconteceu, e provavelmente, na minha opinião, não vai acontecer. Tanto os Estados Unidos quanto a OTAN, eles estão criando uma linha de corte que é países membros da OTAN. Né? Então, tanto, acho que é presidente, né, o secretário-geral da OTAN, quanto o Biden, dizem o seguinte, se puser o pezinho na Polônia, se puser o pezinho na Lituânia, se puser o pezinho na Suécia, aí é guerra. Se não puser, aí nós não temos nenhum acordo de tratado para defender o país, nós somos solidários. Então, é uma postura que é uma postura também de muita atenção à guerra, e a declaração do Putin foi nesse sentido, né? Se a OTAN entra na guerra, se os Estados Unidos entram na guerra, o próximo passo é passo nuclear. Mas eles dizem assim,
Ah, mas uma guerra nuclear acabaria com o mundo. Então é difícil, né? Porque a toda hora tem noticiário, a toda hora tem imagem, a toda hora tem muita, muita notícia. Mas, Heitor, vamos refletir um pouquinho sobre aquilo que pode cair em prova. Na prova, não cai opinião. Quer dizer, tudo bem, tem a redação, né? Mas na prova objetiva de atualidades, não cai opinião. Cai fato consumado. Por exemplo, se a gente for pegar a guerra da Síria, se a gente for pegar o conflito Israel-Palestina, se a gente for pegar o Afeganistão, tudo que cai na prova, e olha que as bancas organizadoras gostam de um conflito, hein? Historicamente gostam de conflito, porque é um tema rico em atualidades e geopolítica. Então a gente tem que se atentar aos fatos. Teve uma votação no Conselho de Segurança, a Rússia vetou, o Brasil votou com a resolução dos Estados Unidos, a China se absteve, entre outros países como África do Sul não, Índia e Emirados Árabes. Aí teve o Conselho Geral. E você percebeu, Heitor, que no Conselho Geral rompeu-se a tradição do presidente ou do representante brasileiro abriu o Conselho Geral, né? Porque o que estava colocado lá era outra premissa, né? Então falou o representante da Ucrânia, depois falou o representante da Rússia. E aí eu desconfio, pessoal, que o que vai cair em prova é muito fato consumado. A dissolução da União Soviética é fato consumado. A ampliação da OTAN e a solicitação da Ucrânia entrar para a OTAN é fato consumado. A solicitação para entrar na União Europeia é fato consumado, a invasão foi fato consumado, as votações da ONU, eu estou desconfiado, Heitor, que as votações da ONU são prato cheio, porque você fala do Conselho de Segurança, você fala da composição do Conselho de Segurança, você fala do Conselho Geral. E, pessoal, vamos ser sinceros, eu vou passar para o Heitorzão, mas eu vou fazer uma pergunta para vocês aqui no chat, eu quero sinceridade. Se há 10 dias atrás tivesse uma questãozinha tipo CESP-SEBRASP, dizendo o seguinte: o Brasil, em fevereiro de 2022, em março de 2022, é um dos 15 membros do Conselho de Segurança da ONU, não sendo membro permanente. Certo ou errado? Vocês teriam certeza? Vocês bateriam no peitão e diziam: é membro não permanente? Ou eu não sei se o Brasil é ou não? Vocês teriam segurança nisso? Estaria tranquilo para vocês? Isso é um tema que vocês teriam dúvida. Olha como a guerra, e Heitor, eu passo para você. Olha como a guerra, ela traz também a possibilidade de, no debate sobre ela, você ampliar a sua bolha de conhecimento sobre termos que estão do lado, composição do Conselho de Segurança. Não é isso? Lógico, lembrando que já caiu, né, Rezendão? Essa questão aí já caiu na TJ São Paulo, né? Nós já tivemos essa questão sobre o Conselho de Segurança, nós tivemos essa questão na Brigada Militar do Rio Grande do Sul, já é uma temática circular que vai voltar à tona. Mas sobre as resoluções, com certeza é um prato cheio, né? Em especial porque na sessão da Assembleia Geral da ONU, né, que nós tivemos aí o ato condenatório da Rússia sobre a Ucrânia, porque no Conselho de Segurança a Rússia, com o poder de veto, jamais iria votar contra ela, isso aí a gente já tinha ciência. E um ponto importante, né? Nós tivemos cinco países que foram contrários à penalidade da Rússia na Assembleia Geral da ONU, né? Que esse é um prato cheíssimo para cair na prova. Aí, pasmem, né? Como já era esperado, Belarus votou contrária à condenação, a Síria, né? Com Bashar al-Assad, também já muito previsível, e nós tivemos a Eritreia na África, a Coreia do Norte na Ásia, então não tem muito segredo, né? Ah, professor, então quer dizer que quem votou contrário à condenação tem algumas características marcantes? Você nota que existe uma estrutura geopolítica entre os países que votaram contrários à condenação. O que chama atenção para a gente e é importante: o Brasil votou favorável à condenação. Mas a China optou pelo quê? Por se abster. E aí a gente percebe algumas jogadas geopolíticas dentro do quê? Da Assembleia Geral da ONU, né? Que é o nosso
maior encontro, sendo superior ao Conselho de Segurança, que não chegou a resultado nenhum. Então, eu tenho que passar para uma próxima instância. Então, nós temos que pensar neste processo de transição. E aí, exercer aquele poder de reflexão que é importante a todos nós, de compreender o que isso tem de repercussão no cenário internacional. Eu gosto sempre de olhar a seguinte base. Ontem um aluno me mandou uma mensagem dizendo assim: nossa, professor, que triste essa guerra, né? Vai subir o preço de tudo no Brasil. Aí eu penso, economicamente falando, vai subir o preço? Vai, mas vai subir em todo o mundo. Aí eu me preocupo mais com o preço que vai subir no Brasil do que com as vidas que estão se perdendo. É um ponto muito, muito preocupante, né? Como já dizia Zygmunt Bauman, né? Vivemos tempos de modernidade líquida, de fato, e a população tem uma visão muito individualista, né? Eu não consigo parar no meio de um conflito que a gente vê mulheres e crianças e homens fugindo a todo momento, e eu penso no viés econômico somente ao Brasil e ao que vai subir das minhas mercadorias. Eu acho um negócio assim um pouquinho complicado, mas acontece também, né? A gente tem essa premissa. Olha a Ana aqui, vou pegar essa perguntinha dela. Essa guerra vai gerar uma percepção de inflação e uma realidade de aumento quase que imediata. A Rússia é uma das grandes produtoras de milho, em razão da seca brasileira, teremos uma escassez do grão. Ana, não só na questão do milho, tá? Mas a gente observou aí um impacto gigantesco no preço do petróleo, né? Chegando aí a um recorde histórico de R$110 o barril, de dólares, né? Nossa, sério? Então a gente tem que pensar que em escala, em cadeia global, os impactos serão bem degradantes, né? Mas aí eu vou passar para o Rezendão e para a gente poder evoluir também, né? Que já foi 40 minutos e a gente ainda não conseguiu evoluir muito. Vai lá, Rezendão. Oi, Thor, nós podemos avançar aí nos slides para a gente desenvolver os elementos. Só vou pontuar uma coisa muito breve sobre o que foi dito aqui, que na verdade é o seguinte, ó, não nos iludamos, porque todas as exportações que a Rússia fazia, você vai ter um novo exportador, né? Não existe espaço vazio na economia. E o que o Heitor disse é verdade, né? Por exemplo, e aí tem um outro elemento, né, Heitor, que nós vamos desenvolver aqui, que ontem o Boris Johnson, o primeiro-ministro do Reino Unido, deu uma ligada para o presidente Bolsonaro, porque, na verdade, assim, né, o Brasil ele tem muita dificuldade em reuniões bilaterais nos encontros diplomáticos, né? Então teve o G20, tiveram algumas cúpulas recentes, que o Brasil teve muita dificuldade em marcar reunião bilateral. E uma das poucas reuniões bilaterais que o Brasil teve nos últimos tempos foi com o Boris Johnson, né? O Bolsonaro e o Boris Johnson se reuniram. E aí o Boris Johnson deu uma telefonada para o Bolsonaro e, segundo relatos do governo do Reino Unido, eu não vi ainda relato do governo brasileiro, o Boris Johnson ele recuperou a participação do Brasil na Segunda Guerra Mundial, quando a cobra fumou. E é interessante, né? Porque quando você tem uma situação não de guerra mundial, mas de conflito com impacto global, o Brasil ele se tornou, por conta da visita do Bolsonaro, por conta de algumas declarações no primeiro momento tendendo à neutralidade, não uma peça central no tabuleiro, mas uma das peças do tabuleiro. E é interessante, porque o Brasil ele não é um ator da geopolítica mundial. Então, guerra no Iraque, guerra no Afeganistão, guerra da Síria, o Brasil ele é um elemento secundário. Por conta de toda essa conjuntura, o Brasil se torna um ator. Tudo bem, também está no Conselho de Segurança, né? Mas se torna um ator relevante. Então tem essa ligação do Boris Johnson. Vai lá, Heitorzão. Sim, e aí é um ponto importante também que a gente tem que mencionar, né, Rezende? Esta ligação, este posicionamento, né, de que o Brasil talvez possa fazer algum tipo de mediação, tem uma sistemática muito forte sobre uma fake news que circulou, né, naquele contexto da viagem do Bolsonaro até a Rússia, né, de que ele foi para a Rússia e ali ele conseguiu mitigar o conflito, né, pacificou o conflito.
É um negócio muito complicado da gente analisar. E tem mais um ponto, né? Houve aí um relatório entre a China e a Rússia, né? Onde a China, teoricamente, pediu para a Rússia não atacar a região, né, da Ucrânia enquanto estivesse tendo os Jogos de Inverno ali, inclusive pontuado na nossa aula de quinta-feira passada, né, Rezendão? Rezendão muito bem fez essa observação, aquela questão diplomática, né? Ah, segura aí um pouquinho, vamos acabar aqui primeiro, depois você faz o tempo para fazer aí, vamos que vamos, seguir o comboio. Ah, então nós temos todo esse processo, e aí é aquela premissa, filtragem de informação, hein? Tá rolando e vai rolar muitas fake news, tá? Muitas fake news. A grande questão é como nós estamos nos posicionando. E aqui eu não estou dizendo o lado em que você está defendendo, não. O posicionamento é um olhar técnico para as atualidades, a fim do quê? A fim de que você possa, né, ter um julgamento mais claro, tá? Olha a nossa aluna Seraias aí. Bom dia, professores. Vocês poderiam indicar algum site para acompanhar essa guerra? Na verdade, a gente tem muitos sites, né? Mas eu indicaria aí as resoluções da ONU, porque tem mais credibilidade, os posicionamentos, né, de ministros, de chanceleres de ambos os países. Isso tudo são fontes oficiais, tá? Ah, então eu não posso pegar jornais internacionais? Pode também. O que eu sempre digo, consulte a fonte. Viu a notícia? Show. Peguei a notícia. O que eu tenho que fazer na sequência? Olhar a fonte que foi apresentada e fazer a leitura do relatório que foi extraído. Por quê? Sempre vai ter variação. Sempre vai ter variação. É inegável. A variação e o recorte que uma mídia X usa é diferente da mídia Y e muda tudo, né, no entender do conflito. Então, eu tenho que ter essa ciência. Eu não sei o Resende, mas eu uso um jornal português, chama Euronews. Hoje, para mim, eu julgo ser aí, entre os jornais internacionais, um dos mais neutros com relação à guerra. Ele traz informação e fato. Ele não fica muito com sensacionalismo. É isso, aconteceu, tal, tal, e vai embora. Rezendão, você usa algum aí em específico que você queira falar? Ô, Heitor, eu, por curiosidade, acessei os sites dos dois maiores órgãos de imprensa brasileiros. E aí as manchetes eram assim, Heitor. Um falava assim: acordo cria corredores humanitários, como manchete principal. O outro falava, usina nuclear ucraniana é atacada, porque isso tem a ver com linha editorial. Então, existem linhas editoriais mais sensacionalistas, existem linhas editoriais mais neutras. Então, a preocupação, falando aí do comentário da Camila, todo mundo está mostrando a guerra, mas nem todo mundo dá fatos. Então, tem que tomar muito cuidado com as fontes. Eu acesso, enfim, né? Cada um. Eu pessoalmente, eu me alimento muito por exemplo, da Carta Capital, me alimento muito do Le Monde Diplomatique, mas é uma imprensa que tem lado, né? Então, eu acho que a BBC de Londres, por ser estatal, ela tem hábito de dar apenas notícias oficiais e não dá muita opinião. Mas eu, sinceramente, acho que o Heitor, ele jogou numa segurança que eu, se estivesse estudando para concurso, jogaria também. ONU. O site da ONU tem uma versão em português e lá tem as notícias, né? E cá entre nós, vocês concordam que é muito difícil uma questão ser cancelada porque está no site da ONU? Se está no site da ONU, meu irmão, então, sinceramente, é uma fonte de notícias oficial. E aí eu iria para aí. E aí, Heitor, deixa eu só fazer um comentário antes de passar para você. Cara, a política da Ucrânia deve ser muito interessante, né? Eu ia falar ex-presidente. O Zelensky, ele é um ex-comediante. O prefeito de Kiev é um ex-campeão mundial de boxe. E o ex-presidente ucraniano é um ex-apresentador de TV. Então, deve ser muito engraçada a política ucraniana.
E é isso, né? Então eu acho que cada um tem sua fonte. O importante é filtrar e o importante é buscar fatos, né? Então, por exemplo, não é fato que nós estamos numa ameaça nuclear, mas é fato que houve uma declaração de alerta nuclear. Não é fato que o presidente ucraniano ele está fugindo, mas é fato que ele está querendo uma reunião com o Putin para tentar resolver a questão. Antes de passar para o Heitor, eu queria pontuar mais um elemento, Heitor. Você sabe que eu e você fizemos, nós fizemos um evento juntos, eu fiz um evento da Ucrânia, e eu não sei se foi no nosso evento anterior ou no meu evento, teve uma pergunta. Ué, mas se o presidente ucraniano ele sabia há 1 ano do ataque, por que ele não se preparou? Pessoal, sejamos honestos. Duas pessoas falavam há 1 ano que teria invasão: o presidente da Ucrânia e o presidente americano. Então, o que que o presidente da Ucrânia dizia? Atenção, Ocidente. Esses exercícios de guerra são para nos atacar. Atenção, Ocidente, nos ajude. Isso tem a ver também com o pedido de entrar para a OTAN. Então é o seguinte, né? É o que o Heitor falou, né? Hoje em dia, a empatia é um dos sentimentos mais difíceis das pessoas, porque ter empatia não é só você se colocar no lugar do outro. Inclusive, Heitor, teve a prova da PC do Mato Grosso, não sei se eu te falei, e teve relações interpessoais para polícia, hein, cara. Olha que louco. Três questões sobre empatia. E três questões sobre inteligência emocional. Então, se até as bancas organizadoras se preocupam com essa competência, nós temos que exercer o tempo todo, que é não só entender o outro, mas se colocar no lugar do outro com as motivações e com os problemas do outro que podem não ser as nossas. Então, é necessário a gente fazer esse exercício o tempo todo de fontes. Vamos lá. É, lembrando aí esse adendo sobre empatia, né, em prova de polícia, o Fórum Brasileiro de Segurança Pública recentemente divulgou aí que o suicídio é a principal causa de morte policial, né, em nosso país. Então, há uma preocupação com essa temática e é crescente, né, devido aí à expansão de transtornos. Mas olha só Ô, Heitor, quem você está me permite aí. uma observação que eu não ia fazer, mas eu não posso fugir. Eu tenho um Pode. cachorro, desculpa, Heitor, eu tenho um cachorro, o Miyagi, eu amo o Miyagi, ponho lá as fotos dele às vezes no Instagram. Mas sabe por quê? Que quanto mais conheço o homem, mais gosto dos animais? E olha que eu gosto de animais. Porque o animal não questiona, o animal não tem retórica, o animal não tem contraponto. Então é fácil você gostar mais do animal do que do homem, porque o animal ele não tem a contraposição. E nós estamos muito mal acostumados com a narrativa diferente da nossa. Então eu acho que tem que ser rico e tem que ser um exercício, né? De sempre ouvir a narrativa diferente da nossa. O meu cachorro ele não tem opinião sobre a guerra da Ucrânia. Ele não tem contraponto, ele não tem retórica diferente. Aí é fácil amar quem não nos contrapõe. Eu amo animais, mas temos que tomar cuidado também com os nossos ouvidos fechados para uma retórica que não é a nossa. Desculpa, Heitor. Zedão, olha quem está aí, o Lucão. Fala, Mestres, a Assembleia Geral da ONU aprovou uma resolução que condena o ataque da Rússia, mas parece que não surtiu muito efeito momentâneo. Sendo assim, pode haver punições futuras? Lucão, com toda certeza, né? Pode haver punições futuras. Não surtiu resultado e não vai surtir resultado agora, eu vejo por dois fatores, né? O fator um. É notável que o Putin não vai abrir mão da Ucrânia, isso aí acho que todo mundo já percebeu, né? Fator 2, é notável que a Ucrânia vai tentar resistir ao máximo a essa dominação, esperando que em algum momento o Ocidente se compadeça de fato e resolva mandar as tropas, que analisando friamente, não acredito que vá acontecer se a invasão continuar restrita apenas à Ucrânia, né? Se os Estados Unidos coloca, leva o seu corpo militar para a Europa, obviamente o Putin já vai entender que houve uma tomada de decisão por parte dos Estados Unidos e aí a guerra pode ganhar uma movimentação muito acelerada, que é perigosa para todo mundo, né? E aí a gente olha as ameaças que são feitas, né? O Boris Johnson dizendo que nós iremos nos preocupar e nós não deixaremos a Ucrânia sozinha. Tá, mas fizeram o quê? Por enquanto, tá só na fala. E o Putin dizendo, ó, deixei em QAP quem?
o responsável pelo nosso armamento nuclear. Então, nós estamos em um tabuleiro onde todo mundo está mostrando as suas pecinhas a fim de que o conflito não se estenda para outras regiões, né? Acho que esse é o grande objetivo de toda a comunidade ocidental e tentar resolver o quanto antes. E aí a gente vai vendo algumas situações como essa aqui, né, Rezendão? Kherson foi dominada pela Rússia. E aí a gente tem a primeira grande cidade ucraniana, né, a ser dominada de fato de veras desde o processo de invasão. Nós estamos vendo Kharkiv sofrendo muito, Kiev, né? Mas Kherson foi dominada. E aí o que, que nós pensamos sobre Kherson? Basicamente, né? Uma cidade portuária, uma cidade de grande relevância. E aí, quando as autoridades afirmam que houve um domínio, de forma indireta, eu começo a ver a Rússia logrando um êxito muito maior sobre a Ucrânia, porque, obviamente, a quantidade de soldados, armamento e a preparação que foi feita para tal invasão, claro, é completamente desbalanceado. Mas a gente começa a ver uma espiral de queda ucraniana. O que, que você acha aí, Rezendão? Ô, Heitor, o mundo estava desacostumado com essas guerras físicas, né? Tem até um neurolinguista, psicoterapeuta, que estava dizendo uma coisa que é extremamente interessante. Olha que louco, Heitor. As forças armadas, elas estavam se desacostumando de matar o inimigo fisicamente. Teve aquele famoso ataque com drone, né, que matou um dos ministros do Irã, feito pelos Estados Unidos, direto de Washington. E a guerra hoje ela é muito tecnológica, as ocupações elas são muito drone e avião não guiado, remotamente. E desde a guerra do Iraque, salvo engano, você não tem imagens na TV de ocupação física e disputa física de soldado. Tudo bem, no Afeganistão você não teve muito a resistência formal, né? Mas o mundo estava desacostumado com isso, né? E aí tem uma questão, Heitor, e aí depois a gente fala aí sobre a questão do Felipe. Qual que é o critério? Ninguém definiu isso ainda. Qual o critério de tomada de uma cidade? É a ocupação física? É a deportação do governo? É você cercar? Então não está muito claro ainda. Por exemplo, eu tenho uma dúvida, que isso não tem em nenhum manual. Qual vai ser o momento crucial e definitivo, inquestionável, de tomada de Kiev? Né? O exército russo está cercando Kiev. Mas qual que vai ser o momento que diz Kiev caiu? O Zelensky renunciar? O Zelensky ser morto? A gente espera que não, né? O Zelensky ele fazer um acordo? Fisicamente cercar? Você acabar com a infraestrutura? Você fechar a cidade? Então isso não está muito claro e tenho certeza que vai ter guerra de narrativa. Sabe uma coisa que me impressionou, Heitor? Eu busquei uma imagem que estava na minha memória e depois eu pesquisei na internet. O exército americano tomou Bagdá, e aí, no Iraque, né? E aí tinha o Saddam Hussein com os ministros dele, com um jornal mostrando assim: ó, estamos aqui e estamos. Na guerra do Iraque, desculpa. Estamos aqui e estamos vivos e estamos governando. Enquanto isso, o Iraque estava todo tomado. O Zelensky, há dias atrás, ele fez a mesma coisa. Só que o ministro dele abriu o smartphone, né, para mostrar a data, né? Então, qual é o critério? Isso não está claro para ninguém. E aí eu vou aproveitar por aqui a pergunta do Felipe. Deixa eu só fazer um comentário sobre o Lucas. Você viu como o Lucas está humilde? Ele põe o celular na frente para esconder a beleza dele. Para esconder o lindo rosto dele, ele põe o celular na frente para não mostrar. Olha o que o Felipe está dizendo aqui. Bom dia, mestre. Será que corre risco de guerra sair da Ucrânia? Quem seriam os resultados em relação global? Então, na verdade, assim, ó, vou passar para o Heitor, mas na minha opinião, se a Rússia não puser o pezinho num país da OTAN, porque aí se põe um pé num país da OTAN, aí você tem a justificativa de entrada da OTAN na guerra, aí vira um confronto mundial. Então, na verdade, sejamos francos, né? Sem ser alarmista, eu acho que o maior risco geográfico é a Polônia, né? Porque a Polônia está sendo o fluxo de muito refugiado, inclusive brasileiro, e tem o Júnior,
que é um jogador do Shakhtar, que ele ajudou muito o brasileiro a fugir. Ele chegou no Brasil, nem conseguia falar, coitado. Ele só chorava. Veja a entrevista do Júnior, ex-jogador do Santos, que é o atacante do Shakhtar, junto com o Pedrinho. E eu tenho essa dúvida. Então, assim, ó, quando a OTAN entra na guerra, Estados Unidos entram na guerra, se puserem um pezinho num país da OTAN, que não foi o caso ainda, e aí vira guerra mundial, né? Sem alarmismo. E o Macron, ele deu uma declaração ontem, dizendo que ele conversou com o Putin, né, o presidente da França, e ele disse que o pior ainda está por vir. Então, se o cara com 1 hora e meia conversando com o Putin, e o Macron sempre foi um cara diplomático, né? O Macron sempre foi um cara que buscou a diplomacia. Então, quando você tem o líder mundial mais diplomático do mundo, que é o Macron, dizendo que o pior ainda está por vir, significa que muita variável ainda vai existir. Você tem claro isso, Heitor? Qual é o momento crucial para dizer que Kiev foi tomada? Rezende, eu faço a seguinte análise, né, para definir a tomada. Segundo as informações da Rússia, Mariupol já tinha sido tomada, né? Só que não tem nenhuma comunicação interna ucraniana. Quando que eu valido e eu respeito a ideia de dominação? Quando a própria cidade, né? Como foi o caso aí que nós temos em destaque, né, de Kherson, aonde o próprio prefeito, né, o Igor Kolikaviev, destaca: bom, Kiev de fato foi dominada, a Rússia e os seus exércitos assumiram o poder. Ali eu digo: bom, aqui para mim é visível que houve uma dominação. Por quê? O prefeito, o líder máximo da cidade, assume a dominação. Ali eu acabo respeitando, né? Ah, houve. Mas Mariupol, que já faz 3 dias, né, que vem sendo vítima de muito ataque ali, em especial porque Donetsk e Luhansk também corroboram para isso, né? Eles dizem que querem entrar aí no conflito. É muito complicado essa análise, mas quando nós temos uma divulgação interna, eu já acredito que possa ser verdade, pelo fato de que houve a própria cidade se manifestando, né? Kharkiv, né? Essa madrugada foi terrível, né? Ah, se você olhar as imagens de Kharkiv, praças, monumentos históricos, tá só o pó da bagaceira. Você fala: não é possível. É possível. E quanto maior a resistência, maior destruição. Isso é um fato, né? Isso é um fato. Kharkiv é hoje o principal alvo da Rússia, né? Muito mais do que Kiev, porque se eu derrubar Kharkiv, que é a segunda maior cidade, Kiev está no escopo, eu vou buscá-la. Então, eu vejo, obviamente, a Rússia atacando em várias frentes e dando um passo por vez. É muito preocupante, ao meu ver, né? Mas eu acredito que houve a dominação quando tem um rendimento, como ocorreu na questão de Kherson pelo prefeito. Bom, já foi. Fomos dominados aqui, a Rússia tomou conta. Porque se você for falar de cercar, de fechamento, Kiev está cercado já faz vários dias, né? Mas não foi dominada porque tem resistência. E aí, naquela pergunta interessante do Felipe sobre uma expansão de guerra, você sabe que eu tenho um medo constante, Rezende, sabe qual? Lviv vem recebendo altos fluxos de saída de imigrantes pela sua fronteira. Eu acho que talvez a gente possa ter um problema sério se houver ali um erro numa estratégia de ataque, né? Se você mira, por exemplo, uma base militar em Lviv ali, passa do ponto e você atinge uma Polônia da vida, lembrando sempre, né, a Polônia foi o primeiro país a manifestar apoio de fato e a entregar armas e munição para a Ucrânia, tá? Então, eu acredito que se houver um erro de cálculo e você acertar uma Polônia, aí o negócio vai esquentar, né? Mas isso a gente já viu na Segunda Guerra Mundial, né?
o pacto nazi-soviético de não agressão entre Stalin e Hitler foi uma traição na mesma Polônia. Então, nós temos aí esse viés histórico. Eu acredito que a entrada da OTAN na guerra só ocorrerá se a Rússia expandir para outros países já dentro do bloco ali da OTAN. Caso contrário, eu acho que nós vamos assistir à destruição ucraniana de forma lenta e gradativa. Mas se ela der um passo errado, aí o negócio pode pegar fogo, né? Agora, olha a pergunta do Aleph. Eu vou começar a responder e passo para vocês, Zendão. Bom dia, professores. Se a Ucrânia vier a cair, a Rússia pretende anexar o território ou fazer uma reposição de governo, como no caso da Crimeia? E se isso acontecer, como se daria a reconstrução? Aleph, eu vou destacar na seguinte ótica. Não tem como a gente fazer com a Ucrânia em totalidade como foi feito com a Crimeia, né? Lembrando, a extensão da Crimeia é bem pequena, né? A dominação da Crimeia na ocasião em 2014 é dominação estratégica geográfica. A Crimeia tem saída para o Mar Negro, para o Mar de Azov. Ponto. A dominação da Crimeia ali em 2014 é uma demonstração de força da Rússia? Sim, é uma demonstração de força. Mas é algo mais comercial do que uma defesa cultural. Eu vejo nessa espiral, né? No que tange à reconstrução, né? Ah, não, eu não acabei de responder. Eu tenho que ter um governo ucraniano, né? Eu olho, se a Ucrânia se render à Rússia ou se vier a cair, eu olho para a Ucrânia se tornando uma Belarus. O que que você acha, Rezende? Eu vou ter um governo, eu vou ter um processo, teoricamente, de eleição, porém, contudo, todavia, entretanto, quem mexe as peças é a Rússia, né? Eu acho que este é o passo. E sobre a reconstrução, nós já vimos isso várias vezes na história, né? A reconstrução vai ser feita aos moldes do país que assumiu, no caso, aos moldes da economia, aos moldes da geopolítica e da cultura russa. Eu acho que isso aí não tem muito o que se fugir. Vai lá, Rezendão. Ah, então, Heitor, eu acho a mesma coisa. Eu acho que não está no escopo do governo da Rússia anexar o território da Ucrânia como território russo, né? Mesmo porque, então, acho que o caminho mais provável é ter um governo fantoche ou uma eleição controlada pela Rússia para que tenha um governo pró-Rússia na Ucrânia. Lembrando que uma das informações não confirmadas, dentre tantas informações não confirmadas, é de que o ex-presidente ucraniano, que perdeu as eleições para o Zelensky, estava sendo preparado pela Rússia para assumir o poder. Então, não se sabe se vai ser uma eleição controlada pela Rússia, não se sabe se vai ser um acordo de transição para o ex-presidente voltar enquanto se organiza uma eleição, mas é, né? E para a Rússia, vamos ser sinceros, não interessa anexar a Ucrânia, porque a Ucrânia vai virar terra de ninguém, cara. Porque tem também uma situação, ô, Heitorzão, que é o seguinte, né? Vamos lembrar um pouquinho da Primavera Árabe? Povos indo para as ruas com armas, um olha para o outro e fala, pô, Heitorzão, você está com um lança-míssel? Eu também estou, vamos montar um grupo rebelde? Então, simplificando, né, fazendo aqui uma caricatura, estão armando a população ucraniana. A população ucraniana está com armas na mão. E aí duas imagens me chamaram muita atenção. A Miss Ucrânia, ela pôs uma foto de uma jaqueta estilosa com um fuzil todo prateado, dizendo, estou defendendo meu país. Eu duvido que tenha um fuzil daquele na mão dos ucranianos. E um tenista ucraniano, que participa do ATP, ele postou uma foto mais realista com a arma, e você percebe que ele estava ali nas ruas de Kiev. Então, Heitor, eu acho que tem um problema, né? E qual que é o problema? O problema é que você vai ter um povo armado e pessoal, não se iludam. Você tem uma forte oposição contra o Putin na Rússia, e o Putin ele reprime muito a oposição,
Mas é óbvio que você tem pessoas pró-Rússia, pró-governo russo. E aí, porque esse é o problema, né? O problema é que, assim, você não é uníssono nem no Brasil. Então, todo mundo no Brasil é contra o governo Bolsonaro ou a favor do governo Bolsonaro. Entre todo mundo contra e todo mundo a favor, tem muita variável. Então, não se iludam, né? Toda a população russa não está contra o Putin. Mas o Putin reprime muito a oposição. E é óbvio que você tem dentro da Ucrânia pessoas pró-Rússia, principalmente na fronteira. Mas o povo ucraniano está defendendo o seu direito de existir. Então, eu concordo com o Heitor. Eu acho que o caminho natural vai ser um governo não como Crimeia, vai ser um governo. Inclusive, Heitor, como foi feito com a Geórgia, né? Quando foi a ocupação, território independente fica aí. Eu acho que é mais ou menos por aí. Então, não tem, quando a gente discute política, posição homogênea do povo. O povo é um elemento muito variável, né? Então, você tem prós e contras em todos os lugares. E tem um ponto, né, Rezende? Se eu anexar a Ucrânia à Rússia, eu, de forma indireta, estou perdendo o meu principal escudo, né? A Ucrânia é aquela separação clássica entre a Europa ocidental capitalista com o nosso leste europeu. Então, eu não acredito que seja a vontade do Putin a anexação do território. Eu acredito piamente que ele vai corroborar na escolha do líder e vai deixar ali o país continuar a sua formatação. Claro, agora sob a sua batuta, né? Ele vai reger todo o processo. Rezendão, mais uma informaçãozinha aí para eles, né? Que eu acho que tem uma relevância legal. O prefeito de Mariupol, né, o maior porto da Ucrânia, diga-se de passagem, que está sendo atacado de forma muito muito constante, né, para tentar isolar de certa forma a Ucrânia, chegar alimento, chegar munição, mantimento e coisas do tipo. Ele vem dizendo que a Rússia está fazendo na sua cidade é uma catástrofe humanitária, né? E aí a gente entra naquela questão da Corte de Haia novamente, né? Ah, mas agora a Corte de Haia acatou o pedido para criminalizar e para punir. Tá. Mas aí, gente, nós temos que ter um senso clássico, né? Está ocorrendo uma catástrofe humanitária na Ucrânia? Eu acho que isso daí é perceptível para todos, né? Em menos de 10 dias, a Ucrânia já tem mais de 1 milhão de refugiados. Isso aí, para mim, já é um passo muito grave. Aí você pega aquelas imagens de prédios, de construções civis sendo atacadas, que é o que a gente costuma dizer e é natural. Se eu tenho uma zona de conflito e a Ucrânia virou uma zona de conflito, nós vamos ter reflexos colaterais, danos. Não tem como. Isso vai acontecer, né? E aí a gente olha qual premissa. O quanto a Rússia se preparou para este processo de ataque, né? É muito notável que há muito tempo a Rússia, Putin e seus estrategistas mapearam como ir mitigando este processo de ataque. E aí eu vou até um pouco além. Quando a gente analisa o mapa ucraniano e a gente percebe um ponto. Não tem nenhuma frente de ataque, nenhuma ofensiva nas regiões que fazem fronteira a países que podem receber de fato ucranianos. Então, até isso foi pensado, né? E se a gente for fazer uma análise bem simplista, ele teria como chegar, por exemplo, a Odessa, para chegar a Lviv e fechar de fato a Ucrânia, ele teria condições hoje para fazer isso. Mas não foi feito. Porque de forma indireta, eu estou marchando sobre Kiev, sobre Kharkiv. Eu estou marchando sobre Kherson. Eu quero dominar Mariupol. Mas eu também quero que os civis façam o seu fluxo, né? Para, como Rezende já cita, né? Pós-Segunda Guerra Mundial, né?
a criação da ONU em 48, a criação da DUDE, eu tenho esta preocupação clássica, então nós temos que levar isso em consideração. Existe essa preocupação. E aí, falando de Mariupol, eu tenho uma preocupação um pouco maior sobre esta cidade pela representatividade econômica interna e externa para a Ucrânia, né? Se Mariupol for de fato tomada, eu acredito que aí nós teremos um problema um pouco maior para a resistência ucraniana, né? Para a resistência ucraniana. Eu penso nessa premissa. E aí, o que eu quero levar em consideração? O prefeito da cidade, ele vem sendo muito ativo nas redes sociais, né? A conta dele no Telegram está muito agitada. Então, ele está manifestando. E eu acredito que isso é uma estratégia. E aí eu estendo não somente a Mariupol, né? Mas também ao Zelensky, que ontem ele ficou off por quase 12 horas e o pessoal já começou a criar, já começou a se pulverizar na mídia. Será que mataram ele? Mataram outro? Prenderam? Olha só. Então, essa estratégia de manter uma manifestação online é importante. E aí eu vou entrar em uma última premissa antes de passar a bola para o Rezendão, que é o grande Elon fazendo ali, né, o uso dos seus recursos para manter a internet ativa na Ucrânia. É questão de prova para a informática, para atualidades e para a redação. Este processo, Rezendão, toca daí que eu sei que está na sua área. Oi, Heitor. Você sabe que eu estava pensando nisso, cara, porque assim, né, a guerra ela abre possibilidades muito grandes de negócio. E quando você fica comentando da guerra, você tem uma alta demanda. Ó, vamos ser sinceros, pessoal. Ó, deixa eu voltar um pouquinho. Quando nós falamos das fontes de notícia, ONU, o Jornal Português, o Le Monde, lembrem que existem duas fontes bem legais também, que é o Instagram do Heitor e o Instagram do Rezendão, né? Porque nós estamos o tempo todo publicando coisas, nos sigam lá no Instagram. Pergunte para o Heitor e prof.luiz.rezende. E aí, Heitor, é o seguinte, ó, o Alan, olha que interessante, né? Na informática, o que nós falamos? Nós falamos que a internet mundial é cabeada, né? São as backbones, são os cabos que atravessam o mundo todo e que permitem, por exemplo, um governo autoritário fechar na porta das saídas desses cabos, cortar um IP. Por exemplo, o Brasil ele tem 7 backbones internacionais. Ele tem 7 cabos que atravessam continentes, majoritariamente submarinos, que permitem a internet ser mundial. Se você chega e vai bloquear o WhatsApp, o Telegram, qualquer site, é só chegar lá na boca dessa backbone e bloquear o IP, bloquear o endereço. É o que a China faz com o Google. Eles cortam o Google lá na entrada. E aí a Rússia, ela desde as eleições... Lembra, Heitor? Desde as eleições Hillary Clinton versus Trump, a Rússia está no centro ali da política cibernética, do ataque cibernético e tudo mais, né? Então, a Rússia ela é recorrentemente acusada de fazer terrorismo cibernético. E aí, tem muita acusação de que a Rússia ela começa a reprimir notícias contra a guerra, reprimir oposição. Inclusive, Heitor, na Dark Web, né, que é a camada mais profunda da internet, que 90% do conteúdo está na Dark Web, o que a gente visualiza é 10% da internet. Mas a Dark Web não tem só crime, não tem só tráfico de drogas, venda de órgão. Tem também muita gente que se manifesta tentando se esconder de governos opressores. Então, não entre na Dark Web, porque se você não conhece e vai entrar, provavelmente você vai ganhar um vírus. Mas se você conhece, veja o quanto de site tem de opositores russos, né? Porque a Rússia, ela reprime. E aí o Elon Musk, o dono da Tesla, o dono da SpaceX, o segundo homem mais rico do mundo, o segundo homem na história a ter mais de US$1 trilhão na conta dele, o primeiro foi o Bezos da Amazon, ele declara o seguinte: tem uma empresa que monta balões
para você não depender mais nas backbones, satélites e balões. E eu estou direcionando meus satélites e balões para a Rússia. E assim, ó, eu não vou entrar aqui no tecnicismo, porque nem é aula de informática, mas os balões e os satélites, eles dependem da backbone. Então, na prática, Heitor, é mais uma retórica propagandista do que... É a mesma coisa. Eu e o Heitor resolvemos criar uma empresa de kit de primeiros socorros. Aí eu falo, Heitorzão, vamos declarar que estamos mandando alguns para a Ucrânia, porque isso vai gerar publicidade positiva. Então, é mais publicidade do que efeito objetivo. Vamos de novo pegar uma perguntinha aqui do Lucas, que está escondendo a carinha dele no... Você está malando, hein, Lucas? O Putin deixou as equipes nucleares em alertas de que os Estados Unidos retirassem as forças armadas nucleares da Europa. Isso seria uma forma de pressão. E aí, na verdade, é o seguinte, né? Ô, Lucas, essa pergunta que você fez, aí eu vou jogar a bola para o Heitor, isso é classicamente o Putin se sentindo protagonista de novo da geopolítica, né? Então, o Putin, ele dá declarações muito pontuais, ele fala muito menos do que o presidente da Ucrânia, que ficou 12 horas fora da internet e acharam que ele estava morto, né? E aí, o Putin, ele dá declarações mais formais, ele age como se fosse um comandante de guerra, né? Dá declarações formais, declarações muito fortes. Então, esse lance de retirem o arsenal nuclear da Europa, atenção, porque o arsenal nuclear de vocês está aqui, na verdade, ele usando a retórica que ele conquistou, que é US$1 trilhão. US$1 trilhão. Então, o primeiro trilionário do mundo é o Elon Musk, o primeiro trilionário do mundo é o Bezos. Não, US$1 trilhão? Tem muita gente, tem. Um bilionário, ele chega quase a US$1 trilhão. Então, é US$1 trilhão a fortuna deles. Por exemplo, o dono da Meta, né, ele tem US$600 bilhões, mas não é US$1 trilionário. Então, voltando ao que interessa, Heitorzão, eu acho que do Elon Musk é muito mais utilizar a guerra como publicidade do que efeito prático. E aí, ô Lucas, eu acho, cara, que é mais retórica do Putin do que ação imediata. Você acha que o Putin vai atacar os Estados Unidos, que está em outro continente, ou bases americanas que estão em países da OTAN, para retirar a arsenal nuclear? Eu acho que os senhores da guerra são loucos, mas até a página 9, né? Ô Rezende, e por que eu levantei essa bola? Nós tivemos aí recentemente, na prova da PM São Paulo, a questão sobre o bloqueio digital cubano, né? Que é uma espiral. Então, no quesito prova, no quesito banca, as bancas vão possivelmente querer trazer aí essa questão do Musk e a sua internet, né? Eu acho muito interessante como muita gente está surfando efetivamente neste processo, né? Eu estou usando uma situação de conflito para ganhar notoriedade, para ganhar visibilidade, e isso, olha só, acontece em grandes empresas, mas também em pequenos núcleos, a gente consegue perceber. Tem canal transmitindo a guerra, o conflito, o dia inteiro, 24 horas por dia, para ganhar seguidor, para ganhar visualização. Então, eu olho para essa questão dos satélites, né, o Starlink, que ele joga ali para gerar a internet na Ucrânia, como, obviamente, uma demonstração de, bom, eu posso resolver um pseudo-problema, né, mas a banca pode dar uma olhadinha para isso. Então, dê uma lida sobre, né, porque é possibilidade para a sua prova. Quer dizer, não, vamos dar uma evoluidinha aqui, então, para a gente poder destacar uma situação que é muito perturbadora, essa situação, e eu gosto sempre de pensar, né, no quesito esporte. A Rússia, que estava ali na repescagem para a Copa do Mundo, nem sabe se ela iria chegar lá, né, mas aí acabou sendo banido da Copa do Mundo 2022, e agora, recentemente, né, Rússia e Belarus estão proibidos do quê? De competir nos Jogos Paralímpicos de Inverno em 2022, em Pequim. E aqui eu trouxe duas premissas, né? As sanções relacionadas ao esporte vai muito além disso, tá? Eu tenho vetos a
atletas pontuais. Então, eu estou vetando não só a Confederação Russa. É esse ponto que nós temos que entender, né? Eu estou vetando grandes atletas que se prepararam uma vida toda para o ano da sua vida, que poderia ser 2022. Então, eu entendo o que está sendo feito, né? Eu compreendo que o veto é uma tentativa de fazer a população pressionar o Putin para que ele venha retroceder. Mas eu vou falar baixinho aqui para que ele não escute, né? Vocês acham mesmo que a população russa hoje tem força, tem voz para obrigar o Putin a retroceder? Pensa bem. Nós estamos fazendo uma infinidade de vetos à Rússia, que é muito preocupante com relação a pessoas, com relação a como ficará a cabeça dessas pessoas, né? Então, tem vários fatores. Nem todo russo é pró-Putin, como nem todo russo é contra Putin. Eu tenho que ter esse discernimento. Mas as sanções que estão sendo impetradas é algo muito preocupante, né? E aqui a gente nem falou de economia ainda, que é algo muito sério, é algo muito grave. Sobre esta premissa do esporte, né? A gente até falou aí no começo sobre o Chelsea estar sendo vendido, né? Na verdade, ele vai entregar o clube no valor muito inferior ao que vale, né? O que para mim é uma grande tristeza, você ver essa premissa. E nós vimos aí muitas desdobramentos. O que que você acha dessas sanções relacionadas ao esporte, Rezende? Você... É interessante, cara, porque os jogadores de futebol, os atletas paralímpicos, os atletas olímpicos, eles não representam o Estado. Mas o esporte, ele tem um vínculo de identificação de nação muito grande, né? E aí a gente sabe da história como o esporte foi utilizado por vários governos em vários países como propaganda estatal. Eu quero voltar a esse filme Raça, que conta a história de Jesse Owens, que é, na verdade, o Hitler lá, nos Jogos Olímpicos de Berlim, e aí ele fazendo toda a propaganda da superioridade nazista e um negrão americano metendo medalha atrás de medalha, vencendo os atletas da raça ariana, né? E por mais que o atleta... Ó, vamos pensar no atleta paralímpico, cara. O cara já tem uma dificuldade com a sua limitação física. E ele já tem um preconceito. Ele vira atleta paralímpico, ele se prepara 4 anos. E ele vai para os Jogos Paralímpicos de Pequim e ele não pode concorrer. E aí teve um avanço e recuo, né? Porque primeiro iria ter a autorização, aí o Comitê Paralímpico Internacional se reuniu, vários comitês dizendo que não iriam participar das Paralimpíadas até que você tenha o veto. E aí você pensa, né? Mas que o coitado do atleta paralímpico, que o coitado do jogador de futebol, ele tem a ver com isso? O problema é que, assim, né? Quando você diz para o povo... E aí tem a propaganda também, né, Heitor? Quando você diz para o povo, os povos do mundo, a Rússia está banida da Copa do Mundo. Quando você diz os atletas paralímpicos estão banidos das Paralimpíadas de Pequim, você, às vezes, dialoga muito mais do que você dizer, então, existe um sistema de transição e de pagamento que, na verdade, os bancos russos vão ser cortados, porque o sistema... Isso é difícil de chegar até o senso comum. Porque, em primeiro lugar, as pessoas nem conhecem o tal do sistema SWIFT. Em segundo lugar, nem sabem como funciona. Eu tive que parar um pouco e entender como funciona. Porque aqui no Brasil a gente utiliza pouco, né? Então eu acho que as sanções, elas... Ó, e aí, ó, o Felipe está comentando isso, né? Interessante, mas elas não surtirão efeito. É o que a China está dizendo, é o que o México está dizendo, e que inclusive o Brasil está dizendo. Vários países estão dizendo o seguinte, pelo fim da guerra, pelo cessar-fogo, mas sanção econômica não vai adiantar. E vamos ser francos, pessoal. A sanção econômica, ela vai bater na porta do povo. Ela vai bater na porta do paralímpico, ele vai bater na porta do cidadão. Mas, meu irmão, os senhores da guerra estão parrudos, os senhores da guerra estão com o prato cheio. Então, eu acho que a sanção econômica ela tem três objetivos. O primeiro objetivo, óbvio, fazer uma pressão. No caso da Rússia, eu acho que é bem menor pela busca da autonomia que ela construiu porque sabia das sanções. Em segundo lugar, você abrir novos mercados, não se iludam. E em terceiro lugar, você dialogar com a opinião pública, né? Então, acho que tem todos esses elementos, né? E o Lucas está lembrando da Fórmula 1, né? Que também
não vai ter mais corrida e nunca mais vai rolar. Eu acho que a sanção ela afeta o povo. E no caso do Chelsea, que eu tenho uma relação afetiva muito grande com o Chelsea, porque em 2012 o meu time foi campeão mundial em cima deles. Nem todos conseguem, o meu conseguiu. Mas, ô Heitor, eu acho que o dono do Chelsea, ele tá dando a mão para não perder o braço, né? O que ele tá fazendo é dar a mão para não perder o braço. Porque, pessoal, eu vou jogar pro Heitor uma questão importante. Tem uma série que tá entrando agora na sexta temporada, bem legal, chamado Peaky Blinders. Eu gosto menos do Peaky Blinders pelo, como que é? Romantização dos criminosos, e eu gosto mais do contexto histórico do Peaky Blinders, né? Eu não sou daqueles que romantiza bandido. Mas o Peaky Blinders, ele tem uma contextualização muito grande do pós-guerra. E aí, Heitor, tem uma questão engraçada. Não sei se você acompanha essa série, já acompanhou. Tem uma temporada que tem os oligarcas que fogem da Rússia após a Revolução Bolchevique e eles se apropriam da riqueza do czar. Então, eles vão para a Inglaterra e eles têm riquezas guardadas, Fabergé, tem muita coisa guardada, que é a apropriação ali que aconteceu na desorganização estatal quando acontece a Revolução Russa. E agora, quando tem o fim da União Soviética, 30 anos atrás, você tem uma elite que era uma elite bolchevique, uma elite burocrática socialista, que pega seu dinheirinho e mete para a Europa. E aí é engraçado, porque se você vê o ministro das Relações Exteriores, se você vê o Putin, se você vê uma nata russa, tá todo mundo com filho estudando na Suíça, todo mundo com imóvel no Reino Unido. Então, eu acho que o presidente do Chelsea já está prevendo que a casa pode cair. Então, ele está vendendo por um valor bem mais baixo, justamente para não perder o braço, né, Heitor? Dá a mão para não perder o braço. Eu olho essa premissa e é notável que o Chelsea, para ele, é aquele chamou famoso dia de pinga, né? Óbvio. O homem é riquíssimo. Ele manifesta ali, até porque, né, houve alguns vetos sobre a Liga Inglesa da sua permanência. Então ele disse: ah, já vou tirar o time de campo logo para não. Estender aí esse debate. Mas um ponto muito importante sobre o esporte que nós precisamos destacar: o esporte também é um dos fatores que, por vezes, gera unificações históricas, né? O último Jogos de Inverno, nós tivemos aí, o último, não, o penúltimo, né? No caso. Que o último foi agora, acabou recentemente. As Coreias competindo juntas em algumas modalidades, né? Lembrando, as Coreias que estão em guerra desde a década de 50, né? Notadamente, a guerra da Coreia lá da Guerra Fria, ela nunca chegou ao fim. Eu tenho um grande armistício de guerra, mas teoricamente continua-se em guerra. Então, eu não vejo com bons olhos estes vetos, em especial ao esporte, né? No viés econômico, também eu tenho plena convicção de que o Putin pensou muito para dar esse passo, né? Pensou muito para dar esse passo e o passo foi dado. Ele tem discernimento das possibilidades de vetos econômicos que vão serem impetrados ao seu país. E ele resolveu assumir a responsabilidade por tal fato. Então, inegavelmente, ele sabia o que estava fazendo. Então, eu não acho que é o caminho mais proativo, né? Rezendão, e agora um ponto que o pessoal vai dar muita pauta, né? O nosso TPI, o nosso Tribunal Penal Internacional, né? E aí, este quesito traz à tona algumas peculiaridades, né? Todo mundo pediu, todo mundo quis, precisamos que Haia assuma, precisamos condenar os ataques, precisamos. Tá. Começou aí a condenação, mas resolveu o problema? É este o ponto, né? Será que nós devemos olhar em qual eminência
é este processo transitório. Vamos indo para a premissa condenatória, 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 ou nós precisamos rever alguns outros elementos? O que que você acha, Rezendão? Heitor, quando acontece a primeira reunião do Conselho de Segurança depois da invasão da Rússia, que tem aquela votação que a Rússia veta, representante, né, o diplomata brasileiro, eu não me lembro o nome dele, ele falou algo que ele tem toda a razão. Ele disse, olha, nós vamos fazer uma votação aqui, essa votação vai ter um veto de um membro permanente, muito provavelmente nós teremos a convocação de uma Assembleia Geral, a Assembleia Geral muito provavelmente vai assumir aí uma resolução contra a invasão da Rússia, nós temos o Tribunal Internacional, e se nós não reformarmos os organismos internacionais, eles vão cair na insignificância. E é verdade, né? Então, o problema é que quando a ONU ela reúne o seu Conselho Geral e aí ela adota uma resolução, do ponto de vista prático, isso não tem muita relevância, né? Porque isso não significa nada além de uma posição política. E o Heitor falou, né? Você tem cinco países, só países curiosos, só com ditador votando contra, você tem uma quantidade grande de países se abstendo, que chama atenção Cuba, China, mas vários países do Oriente Médio que são parceiros dos Estados Unidos, porque ele tem seus problemas internos. E eu, sinceramente, acho que a ONU ela fez um giro, né, Heitor? Então, desde que a Guerra Fria ela começou a se mitigar, desde o fim da União Soviética, que você tem a ONU mirando para questões do tipo sustentabilidade, meio ambiente, combate à fome, para não perder a sua relevância. Só que agora a ONU ela volta a ser o organismo diplomático internacional. Só que, na verdade, ela é um pouco... Eu tenho essa impressão, e acho que as pessoas têm essa impressão também, né? Vai ter mais uma reunião do Conselho de Segurança, vai ter mais um Conselho Geral, vai ter mais uma reunião, vai ter mais um Conselho Geral. No Conselho Geral é vetado, no Conselho de Segurança é vetado por conta da Rússia, no Conselho Geral não tem veto, e sempre é uma resolução que tem mais efeito político do que efeito prático. A impressão que eu tenho, Heitor, é que os caras ficam votando para ver se a China muda de posição. Porque é só isso, né? Não tem outro efeito prático além do efeito político. Então eu tenho essa opinião. Então, na verdade é o seguinte, ó, eu tenho uma questão, um comentário sobre isso, o Heitor destacou, né? E aí eu vou passar a bola para o Heitor. Antes do Putin, a sociedade já tinha matado o Covid falsamente. Carnavalzão, todo mundo sem máscara, achando que a pandemia tinha acabado, e na verdade nós temos mais de 500 mortos por dia no Brasil. Então, o Putin matou o Covid, mas e a questão de Petrópolis? E a questão da final do Mundial Palmeiras e Chelsea. Então parece que o mundo, ou pelo menos a opinião pública brasileira, já estava se acostumando com a situação do Covid, que está longe de ser superada. Eu publiquei isso no Instagram um dia atrás, que 500 pessoas estão morrendo por dia no Brasil. Isso não é qualquer coisa. E, Heitor, deixa eu passar a bola para você. Cara, uma coisa que me chamou a atenção. Não dá para a gente ficar reproduzindo coisas sem saber de onde vieram. Não dá para a gente ficar rezando sem saber qual é o santo. Eu comecei a ver a publicação inocente, honesta, de muita gente publicando a seguinte frase: porque a guerra é um momento em que crianças se matam sem saber o motivo e não se odeiam, porque os velhos eles se odeiam e não vão para a guerra. Eu tenho duas observações sobre essa declaração. A primeira é que muitos soldados sabem porque estão indo para a guerra. Tanto é que você pode se entregar. E o momento que você se entrega é o momento que você tem consciência do que está acontecendo. Nós tivemos o filme Operação Valquíria, que conta como militares que lutavam pelo nazismo tinham tanta consciência do que estavam fazendo que tentaram matar o Hitler. Então não dá para dizer que todas as crianças não sabem o que estão fazendo. Alto lá. Alto lá. Agora, a contra-propaganda diz: não sabemos que estamos aqui. Então tem um nível de consciência. É você dizer... Heitor, sabe aquele negócio que o peão não pensa? Óbvio que o peão pensa. Óbvio que o militar pensa. E uma outra coisa, a declaração ela foi feita por um ex-piloto da aeronáutica
nazista que não abriu mão de ser um piloto nazista. Aí que tá. Ele não denunciou o nazismo. E depois da Segunda Guerra Mundial, o cara continuou sendo piloto da Alemanha Ocidental. Então, o que eu quero dizer com isso? Que a gente tem que procurar referência, né? Porque combater a guerra com declaração de um ex-soldado nazista que em nenhum momento abriu mão de ser um soldado nazista é, no mínimo, contraditório. Vai lá, Heitorzão. Então, é um ponto muito interessante, né? É, o que eu tenho percebido é muita gente replicando notícias e informações e falas sem ter a mínima noção do que está fazendo, né? Ah, eu estou replicando aqui porque eu ouvi, aí tem que falar. Tem uma frase que é muito antiga e eu ouvi de um homem muito sábio que já se foi. Eu era bem pequeno, ele dizia assim para mim, ó, o sábio fala porque tem de falar e o burro porque tem de dizer algo. E é uma grande realidade hoje, né? Hoje nós temos uma inversão de valores aí nessa espiral. Mas, pegando essa ideia dos danos dessa questão colateral de um conflito, o Lucas fez uma pergunta sobre o TPI que eu vou ancorar na pergunta dele para responder. Qual é a força do TPI caso conclua e condene o ataque na Rússia? Lucas, o Tribunal Penal Internacional, olha só, ele tem muita força? Tem. Porém, contudo, todavia, entretanto, a Rússia, ela é signatária da Convenção de Genebra. Então, por mais que tenha essa condenação, né, eu notadamente percebo a situação que é visível aos olhos de todos. Por mais que tenha condenação, muito pano será passado, né, para se tentar mitigar, para se tentar diminuir aí os impactos e os problemas pós-conflito, né? E aí, Rezende, eu vou pegar uma fala do Felipe, que está participando muito bem. Ele diz o seguinte, olha que interessante. Professores, com o conhecimento que vocês têm nas suas opiniões, o que seria necessário para pôr um fim a esses ataques de Putin? Sabemos que já tem um enorme prejuízo. O que poderia ser feito? Felipe, eu particularmente não tenho um juízo de valor sobre uma opinião formal minha, né? Uma opinião formal minha seria, né, a Ucrânia vai se render, o Putin vai tomar conta, resolvemos o problema. Isso seria uma opinião, uma emissão de opinião minha. Porém, contudo, todavia, entretanto, acompanhando o que o Zelensky tem divulgado, o que a população ucraniana tem manifestado, eu particularmente não acredito de imediato que a Ucrânia vá se render. Então, nós já temos que olhar para uma guerra, para um conflito que vai se estender. A fala do Macron dizendo que o pior está por vir dá um indicativo claro de que nós ainda teremos muito a se falar sobre, né? É triste, mas é importante compreendermos alguns fatores. A Rússia já foi retirada do SWIFT. Os bancos russos já foram bloqueados. O rublo caiu na pior recorde histórico. A Rússia, economicamente falando, já está sendo totalmente devastada. Porém, uma fala que o Rezende fez há pouco e que é muito pertinente, os homens mais ricos da Rússia, né, os donos de grandes capitais, não estavam na Rússia tão somente, né? E investem na economia global. Eu tenho vários mercados e vários polos de atração. Então, é inegável eu fazer vetos e sanções à Rússia. Favorece a quem? Eu acho que essa é a grande pergunta, né? A quem serão os favorecidos a esses vetos? Rezendão, o que você acha sobre essas indagações que vieram aí? Heitor, eu acho que já está na mesa, né? O que faria hoje o Putin recuar? Porque o Putin, eu acho que ele se preparou desde 91 para o que está acontecendo agora.
E ele ficou ensaiando, né? Ensaiou na Crimeia, ensaiou na Geórgia, entre outros lugares. E eu acho que o Putin não vai voltar para casa sem a Ucrânia. Então, na primeira rodada de negociações, já ficou claro quais são os critérios: rendição, deportação, destituição do governo atual da Ucrânia e que a Ucrânia não entre na OTAN. E é interessante porque a Rússia não faz barulho em cima da União Europeia. Para a Rússia, a Ucrânia entrar ou não na União Europeia não faz diferença, mas a OTAN entrar na casa da Rússia, ou bater na porta da Rússia, é preocupante do ponto de vista geopolítico. Então, acho que são esses dois elementos, né? Deposição do governo ucraniano e que é ou uma declaração da Ucrânia ou uma declaração da OTAN que a Ucrânia não entra para a OTAN. Que, na verdade, seria uma vitória, né, para a Ucrânia e perdão, para a Rússia. E é interessante porque é o seguinte, né? Todo mundo vai dizer que teve vitória. Óbvio, né? Você já viu alguém dizendo fui derrotado, fui humilhado? Então vamos imaginar um cenário, Heitor, de você ter a deposição do governo. Espero que não com a morte do presidente, né? Sei lá, chega um momento que ele entrega o poder ou foge. Aí você tem um governo fantoche russo. Aí você tem a OTAN dizendo, que eu acho muito difícil, dizendo a Ucrânia não vai entrar para a OTAN, nos comprometemos a isso. E aí, mesmo assim, é óbvio que o governo russo vai propagandear a vitória, mas, por outro lado, você vai ter a Ucrânia dizendo o seguinte: nos mantivemos como país. A narrativa é muito importante, né? E qual é a narrativa atual do presidente ucraniano? Estou com medo da Ucrânia deixar de existir. Estou com medo da Ucrânia não ser mais um país. E eu quero me reunir com Putin. Pode ser, no campo da especulação, pode ser que ele já esteja armando a retórica para dizer o seguinte: conseguir manter a Ucrânia existindo. Porque se eu vejo que a casa vai cair, se eu vejo que já era, eu pelo menos tenho que manter o meu quinhão. Você está entendendo, Heitor, o que eu acho que pode acontecer? E a gente fala muito de especulação, né? E aí, sabe o que é engraçado? Provavelmente eu e o Heitor, ou ele sozinho, ou eu sozinho, espero que os dois, vamos ter que estar aqui de novo semana que vem atualizando de novo. Porque é tanta dinâmica, Ô, Lucão, fica esperto aí, temos que ter mais um evento. Contrabando. Então, pessoal, por que que eu estou dizendo? Heitor, pensa comigo, cara, o que que você acha disso? Você já sabe que provavelmente você vai ter a sua deposição. Você sabe que provavelmente você não vai conseguir manter o seu governo. Então, você começa uma narrativa dizendo o seguinte: estou com medo da Ucrânia não existir mais. Quero me reunir com Putin. E se você diz eu me rendo, eu entrego o poder, qual que é a retórica vitoriosa? A Ucrânia continua existindo, mesmo que sob dominação russa. Olha quem está entrando aí. Olha quem está entrando aí. Ayrton, então, precisamos de mais um evento. Então, Heitor, eu passo para você, Bravo. mas qual o meu. Já que alguém aí pediu sobre. Parabéns vocês dois, hein? Eu não consegui assistir a live ao vivo, mas eu entrei lá um minutinho. Muito bom, hein? Parabéns aí os dois meninões que fizeram uma live no Instagram de ambos, né? Sobre a guerra. Já que perguntaram opinião, minha opinião: o Zelensky está criando a narrativa da derrota vitoriosa. Estou com medo da Ucrânia deixar de existir, quero me reunir com Putin. Se continua existindo, mesmo com domínio russo, eu tenho uma bandeirinha de vitória. Não é por aí? Por exemplo, vamos fazer uma alegoria. Imagina que você tem uma final do Mundial Interclubes. Um clube europeu só domina e é campeão mundial. O que que o time brasileiro que foi derrotado diz? Mas não nos rendemos, atacamos, fomos até a prorrogação. Meu irmão, tudo é narrativa. Vai lá, Heitor. Olha só, um ponto interessante, né? Essa construção da hipótese da reunião direta entre Putin e o Zelensky, para mim, é um passo para a Ucrânia retroceder no seu discurso sobre a OTAN, né? Uma vez que a União Europeia já disse: ah, vem aqui, eu quero você comigo. Opa! Eu tive um prejuízo, tive, né? Não consegui a OTAN, tive danos, e agora eu vou para a União Europeia, estou passando o bastão aqui e segue. Ele está construindo uma estrutura para uma pseudo-desistência. Eu vejo nesse viés também. Porém, né? Porém,
Eu percebo que, ao mesmo passo que ele se prepara para uma pseudo-entrega do seu país, ele também tenta uma comoção na comunidade internacional. É um ponto. Ele vem criando isso. A ausência dele ontem da internet foi algo programado, porque gerou uma tensão, né? Será que foi? Será que não foi? Aquilo não foi algo, ah, hoje eu dormi um pouco mais. Não. Ele organiza isso, né? Ele vem desenvolvendo um grande marketing. E uma coisa que me chamou muito a atenção, que eu fiquei bastante incomodado, foi as imagens da chegada, né? Os russos já estavam na sala de reunião, aí chegam os ucranianos, o pessoal se cumprimentando, se esticando todo para dar a mão, e aí a gente percebe, né? A diplomacia, a alta cúpula, a liderança está reunida em um ambiente muito equilibrado, né? No ar-condicionado, se preciso for, né? Não, porque está no inverno, mas todo mundo em paz, discutindo a guerra, né? Aí você começa a perceber que tem alguns pontos ali que não fecham, olhando todo esse processo, e que efetivamente é perturbador. Mas uma coisa que está me perturbando, Rezende, é a gente está com 200 pessoas aqui e ainda não ter 200 likes. Galera, deixa o likezinho aí, né? Fortalece e vamos lá. Agora eu vou responder a pergunta, essa perguntinha aqui que eu achei ela interessante. Professores, e se a Rússia não parar só na Ucrânia e querer virar uma antiga União Soviética e pegar outros países ali? Elielson, como a gente já citou há pouco, se a Rússia estender a sua dominação para além da Ucrânia, aí eu vou chegar em território do qual a OTAN faz parte. Então, não vai acontecer, né? A menos que o Putin queira estabelecer uma terceira guerra mundial, que não será bom para ninguém, né? Este é um ponto muito interessante. Olha lá o Ayrton, como diz o personagem de Ulisses no filme Troia, a guerra é o jovem morrendo e o velho falando. É um processo muito, muito intenso, né? Mas que o que me chama muita atenção, agora eu vou colocar essa informação para vocês aí, e isso aqui para mim é bastante perturbador, acho que para o Rezende também, né? Mais de 1 milhão de ucranianos já fugiram do país. E aí, a Acnur já observa a Ucrânia chegando próximo de quem? De Mianmar, que tem 1 milhão e 100 mil refugiados em menos de 10 dias, né, Rezende? Este ponto é um ponto que pouca gente está falando e pouca mídia está dando cobertura, né? Ô, Heitor, sabe por que eu pus esse comentário do Ayrton, né, sobre a frase do Ulisses em Troia? Porque me lembrou muito a intenção do presidente ucraniano é tirar uma foto que é simbólica dos dois líderes sentados negociando, né? Que, inclusive, para ele vai ser o reconhecimento definitivo do governo dele pela Rússia. Tem essa também, né? Porque tudo bem, né? O Putin, ele diz que a Ucrânia não tem governo, um desgoverno. O ministro das Relações Exteriores da Rússia reconhece o Zelensky como presidente. Mas se o Zelensky, ele consegue a foto dos dois, então é um reconhecimento formal por parte do Putin, mais do que do governo russo, dele como o líder. E esse é um elemento importante também. Inclusive, é uma camada de proteção, é uma camada de proteção da própria vida dele, né? E eu queria retomar aqui essa frase do Ayrton, que o Ayrton citou. Sabe o que me lembra, Heitor? Aquela foto clássica dos aliados, né? Presidente americano, Stalin e Churchill, sentados na grande reunião da entrada da União Soviética dos aliados após a ruptura do Pacto de Não Agressão. E aí eu acho que essa foto que todo mundo busca, né? Mas, meu irmão, é incrível, né? Porque os velhos, eles não vão para o front, os velhos, eles ficam no seu ar-condicionado,
Inclusive, e tem mais uma questão geopolítica, que é a seguinte, Heitor. O que estão dizendo, o que está dizendo o governo ucraniano? Que os representantes do governo russo que estão sentando à mesa não são aqueles que têm poder de decisão. Tudo bem, né? A Rússia vive uma autocracia, né? A Rússia vive um poder absoluto do Putin, né? Mas você poderia mandar representantes mais autônomos e eles denunciam isso. Então tem um outro movimento do Zelensky, que é o seguinte: eu quero me reunir com o Putin, a única forma de resolver esse negócio é me reunir com o Putin, também dando uma desqualificada na própria rodada de negociações, né? Seria possível resumir o papel da guerra em poucas palavras? Seria possível resumir o principal motivo desta guerra? Então, eu vou passar para o Heitor, mas eu acho que são quatro motivos. O primeiro é como foi desfacelada a União Soviética em 91 e uma certa mágoa da Rússia do rápido reconhecimento da Ucrânia por parte do Ocidente. O segundo é o desejo da Rússia voltar a ser protagonista, que deixou de ser a polarizadora dos Estados Unidos há 30 anos. Depois, a questão da OTAN e de você ter uma camada de proteção contra a OTAN. E, em quarto lugar, razões econômicas, que é a defesa dos territórios separatistas. Tem muito elemento, né, Heitor? Mas eu acho que esses quatro são o eixo, né? Eu sintetizo em um mnemônico, OTAN. O grande pivô, o grande pilar disso tudo, infelizmente, é a OTAN, né? Desde o declínio da URSS, a desintegração em 91, a OTAN, o final da Guerra Fria, a OTAN continua a existir. Este fator, ele é muito perturbador para vários países do leste europeu. Não só para a Rússia, mas também para a Rússia, né? Porque a OTAN tem muita força. E nós vimos o secretário-geral da ONU, né, naquela declaração clássica dele, né? Faremos o possível para defender o território da OTAN. Ok, concordo que tem a preocupação com a OTAN. Tá, mas e a Ucrânia? E aí eu volto em uma situação. A OTAN flertou ou não flertou com a Ucrânia? E aí a gente vê, houve um flerte, né? Troca de mensagem, vamos fazer, vamos entrar. Ah, eu aceito, se você me aceita, eu quero. E agora? Agora, quando os Zelensky pede o apoio, o pessoal diz assim: opa, posso não, porque você não faz parte. Mas a OTAN não tinha discernimento de que esta aproximação iria ocasionar isso? É um fato muito, muito evidente, né? E a gente percebeu que ia se complicar ainda mais quando, no começo da semana passada, né, nós tivemos o reconhecimento de Donetsk e Luhansk por parte da Rússia. Então, ali a gente já viu uma reunião emergencial que não deu em nada, né, só para variar. E aí, dentro dessa situação, a gente percebe que a Ucrânia sendo bombardeada é uma tristeza, uma tragédia, as imagens. Nós vimos o maior avião do mundo, né, que trabalhou muito já por muitas missões humanitárias, diga-se de passagem, sendo destruído. E aí a OTAN só diz assim: faremos o possível para defender o território da OTAN. Assembleia Geral da ONU. Pô, mas então você não pode se aproximar de um país que está tão próximo e que uma grande potência já dizia: se entrar, eu vou invadir, eu vou atacar. E como a gente bem sabe, né, não foi algo programado nos últimos 8, 10 dias. Há mais de um ano nós já sabíamos qual seria o fim deste processo, né? É bem complicado. Rezendão, vou jogar essa perguntinha aqui. Quais seriam os impactos principais sobre esse êxodo da Ucrânia? Por isso, influencia diretamente países vizinhos, a economia global, e não está sendo bem observado, como disseram agora há pouco. Olha só, Felipe, eu vou fazer um apontamento. A questão de êxodo é muito relativo, né? Eu gosto de entender aqui não como um movimento de um êxodo simples. Não é uma mudança que eu queria fazer. Eu tenho que ter esse ponto, né? Esses 1 milhão de ucranianos que estão sendo refugiados, eles estão fugindo de uma situação de guerra, né? É um ponto a se destacar. No que tange aos países que vão receber,
O Brasil, inclusive, já manifestou que vai receber ucranianos e vai abrir mão daquele processo de quarentena, outras análises por conta da Covid, para dar ali uma condição de abrigo, né? E o Brasil, que no ano passado teve uma redução de mais de 80% no recebimento de refugiados. Então, a gente vê uma transição em escala global. É algo muito perturbador, né? E no quesito refugiado para a economia, eu quero falar para o Felipe, esses refugiados não vão impetrar grandes problemas aos países que estão chegando, tá? Porque a Acnur e outras entidades vão dar o aporte base, porque é uma questão de guerra. Então, nós temos que pensar neste ponto, que é muito interessante, né? E aí a gente começa a ver muita coisa sendo bandeirada. Vou passar para o Rezendão aí, porque o nosso tempo está quase acabando, hein, Rezende? Ô, Heitor, eu vou pontuar duas coisas muito rápidas, vou me despedir, aí você faz as honras aí de encerrar, porque os mais velhos encerram. Então, ó, o primeiro elemento é o seguinte, pô, eu acho que a consequência humanitária mais drástica de uma guerra é você ter que abandonar sua história, seu território, sua vida, né? Então, nós temos na Guerra da Síria, no norte da África, nós temos no Brasil a Venezuela, o pessoal fugindo da situação da Venezuela, os haitianos, você tem uma situação super pesada, que é uma situação do refugiado de deixar literalmente tudo para trás. E a comunidade, a ONU tem uma comissão para refugiados, né, Heitor? E essa comissão para refugiados, ela dá inclusive uma salvaguarda econômica para o país que recebe refugiados. Eu concordo com o Heitor. Eu acho que os refugiados, eles em números absolutos, eles são impressionantes, mais de 1 milhão, mas a economia do país, ela não vai sofrer uma variável significativa por conta disso, ainda mais por conta de toda a rede de proteção que a ONU cria com a Comissão para Refugiados. Mas é humanitariamente algo impactante. Meu irmão, imagina o Brasil é atacado e você tem que correr para o Paraguai, para o Uruguai, para a Argentina, deixando sua história, tua casa, tua origem para trás e a tua identidade nacional. Porque independente do governo que está na Ucrânia ou no Brasil, você tem uma identidade, né? Você tem um senso de nação. Então isso é importante. Agora, eu queria só terminar com um comentário do Lucas. Ô, Lucas, esse é o problema, né, cara? Porque hoje em dia, vídeo que o Zelensky está fazendo na internet, vídeo informação e contra-informação. Então, essa questão de o ministro ucraniano, ele convocar os crackers de todo mundo para atacarem a Rússia e a ameaça dos Estados Unidos de um ataque cibernético na Rússia, tem a ver com outro fronte de guerra que nós não tínhamos na Segunda Guerra Mundial, que é a internet e o bloqueio de internet. E eu, sinceramente, Heitor, passo para você encerrar e levanta essa bola. Eu acho que se tivesse um bloqueio total à internet russa, o que é possível, basta os Estados Unidos quererem, como país que controla a tecnologia, teria um efeito mais devastador para a economia russa do que os bloqueios econômicos. Então, pessoal, muito obrigado pela presença de vocês, pela paciência de vocês. Obrigado, nossos queridos amigos, né? Ayrton, João Paulo, Lucão, que estão aí, que são nossos colegas do AlphaCon, aos monitores e a todos vocês. Valeu, Heitorzão, sempre é um prazer. Rezendão, então, nessa espiral, a gente viu o Anonymous atacando a Rússia, declarando a guerra cibernética. A Rússia também fez o mesmo com a Ucrânia. Este campo de guerra cibernética é muito complexo, né? E traz danos inimagináveis para a sociedade, para a economia em esfera global. De fato, se você bloqueasse a internet da Rússia em todo o país, eu teria um impacto muito maior do que estes vetos a bancos, a circulação monetária no SWIFT. Ah, sério? Sério. Mas eu penso o motivo pelo qual não é feito, né? Se eu faço este bloqueio, eu também deixaria todo o país desinformado. Então você entra em uma outra espiral. É muito complicado, mas faz parte do processo, né, Rezendão? Vai ficar para uma próxima a gente debater isso. Agora vamos fazer um print, Rezendão, para a galera postar aí. Printou aí, galera? Marca lá o Instagram do Rezende. Fala seu Instagram aí, Rezende. Tava sem áudio.
O arroba pergunta pro Heitor, vai lá, Rezendão. Arroba prof.luiz.rezende. E posta lá para a gente repostar você estudando conosco nesta atualização. Agradeço aí os monitores online, Ayrton, Lucão, o JP que passou aí conosco um tempinho, e a você, meu aluno, que está sempre nos acompanhando, é uma honra. E por mais difícil que venha a ser para a gente ficar falando de guerra, trazer uma informação de qualidade e sem peso ideológico para turvar a sua análise é sempre muito importante. E é isso que a gente está fazendo aqui. Trazendo informação com base técnica em fontes que são oficiais e, obviamente, para que você possa ter um panorama tanto da Rússia, quanto da Ucrânia, quanto da OTAN, quanto da União Europeia, dos Estados Unidos. Isso é muito importante, né? Ter esse quadrante de informações para a vida de vocês, beleza? Rezendão, é sempre um prazer, uma honra dividir o tablado com você e esperamos aí daqui a alguns dias nos encontrar aqui novamente para falar da Ucrânia e da Rússia, mas também de outros temas com vocês, beleza? Valeu, pessoal. Valeu, moçada, valeu, Rezende, até a próxima!